Embora tenha sido até admoestado pelo meu advogado de que talvez lograsse êxito ele, o mandado de segurança, eu disse a ele: se eu não for à CPI, se não prestar os esclarecimentos, conforme eu próprio solicitei, eu prefiro abandonar definitivamente a vida pública, porque não teria coragem de olhar a face dos meus conterrâneos. Venho aqui, portanto, para falar de um Estado maravilhoso, de um Estado extraordinário, rico, de uma gente boa, de uma gente trabalhadora. Venho aqui também para fazer esclarecimentos aos brasileiros que sempre confiaram em mim. E, principalmente, venho aqui em respeito ao Congresso Nacional e em respeito à instituição que, para mim, é cara, a Comissão Parlamentar Mista de Inquérito.